Thank you.
possam ser feitos especialmente para as mulheres. Principalmente a você, mulher, que tem aquela amiga Falciane, aquela amiga Luciane. Toda mulher tem uma amiga Falciane. Toda mulher tem essa amiga. É total que eu ia dizer algumas coisas aqui que vocês irão se identificar com suas amigas. Aponte para sua amiga que faz selagem no cabelo. Oi, tudo bem? Amor, eu tô lá em casa. Carinho, eu tô pra monte. O som da travessia. Yeah.
noite. Sejam bem-vindos ao show da gangue. Só, já, próxima sexta, né? Próxima sexta tem Chica Eva e Gangue C aqui. Próxima sexta, viu? Próxima sexta já tem tudo marcado com a gente. Próxima sexta, rola, ostenta novinha. Aqui no Batistel, rapaz, coisa boa. Muito bom rever amigos. Faz um dia que eu tinha visto, né? Sejam bem-vindos ao show da Gangue C. Quem ainda não conhecia, seja bem-vindo. A partir de agora, se você estiver sofrendo, se você estiver prezando da namorada, do amor, a gente aqui faz até reza pra voltar, viu? A gente faz aqui, é um negócio aqui, mas faradinho, nossa. Viu? Aqui a gente joga tarô, carta, búzio. Aqui, se você perdeu o namorado, procure os meninos aqui da banda, viu? Que ele joga até o que não tiver pra você voltar, viu? Vamos lá, que eu vou fazer um pouquinho só de devagarzinho. Eu tô limpando você da minha vida, só limpando, cara. Por aqui tu, volta aí. Yeah.
delas. Sim, mas... Aí lá, Necrolanche, sai daqui todo mundo, viu? Vim de hambúrguer. Vamos levar pro Centro Américo. Ela quica com a bunda, olha esse papo. Thank you.
Vem que você é bumbum. Alex!